E a certa altura temos tantos elétrons que temos uma corrente. Okay? Quando temos uma corrente, passamos num speakers, numa box, e faz um som de música. Pling. Ok? Então, este objeto aqui, eu vou desenhá-lo de uma forma muito simples. Vou desenhar um objeto que apanha o fóton e diz se chegou lá um fóton ou não. Porque quando chega um fóton, faz pling. E este objeto chama-se fóton multiplicador. Então, o fóton multiplicador tem esta capacidade. Recebe o fóton e pum, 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 e de repente, pling, faz um barulho. Agora vamos imaginar que colocamos vários fotomultiplicadores aqui na sala. Aqui vários fotomultiplicadores aqui no quadro. E fecho as luzes. Ok? Desligamos as luzes, colocamos papel ali na janela, está tudo escuro. O que acontece? Silêncio. Não é? Nenhum fotomultiplicador dispara. Não tem fóton, está tudo escuro. Silêncio. Quando entra alguma luz, o que é que observamos? Silêncio, silêncio, se tiver muito, muito pouca luz a entrar, e de repente um fotomultiplicador faz plim. Silêncio. Outro fotomultiplicador, plim, plim. Silêncio. Depois outro, plim. E nesse sentido, ou o fotomultiplicador dispara, ou não dispara. Então o fóton ou chegou, ou não chegou. Nesse sentido, podemos dizer que é uma partícula. Na detecção mais fundamental, ou chega ou não chega. Não há 3,5 fótons. Não há fotomultiplicador que toca alto, plim, e outro que toca baixo. Plim, plim, plim. Certo? Agora, na prática, se tiver muitos fótons e muitos fotomultiplicadores, aí sim, parece que tem uma intensidade. Parece que quando chegam 100, toca plim. Quando chegam 10, plim. Quando chegam 1, plim. Mas é porque estão chegando muitos ao mesmo tempo. Certo? Aí dá a ideia que parece uma onda, mas não, é só 10, 11, 12, 13, 14, pode mudar tanto que parece algo contínuo. Okay? Mas na realidade o que está a acontecer é ou chegou o fóton ou não chegou o fóton. Okay? Portanto, nesse sentido, o fóton chega e faz plim. Ou não chega e não faz. Neste sentido, diríamos que é uma partícula. Okay? Agora o que acontece é que esta é uma partícula que se move com regras estranhas. Que eu vou explicar agora. E como estas regras são estranhas, o efeito prático do movimento da partícula, por vezes, parece que é uma onda. Mas isso é outra história. É qual as regras que dizem, que estudam como a partícula vai de um ponto para o outro. Okay? Essas regras são, de facto, contraintuitivas. Não são as regras usuais para como é que uma bola se desloca quando a gente dá um chute numa bola. Faz uma parábola certinho. É uma regra simples para o deslocamento dessas partículas normais. O fóton desloca-se com regras que não são normais. Tudo bem, mas isso são as regras do movimento do fóton. A forma como nós pensamos como é que o fóton é detectado é com este objeto, com o fóton multiplicador. Ok? Portanto, neste sentido, o que eu estava a dizer, deixem-me repetir, posso ter 202 fótons, por exemplo, não posso ter pi ao quadrado fótons, certo? Não é um número inteiro, então não é como uma onda. Uma onda é algo em que, quando eu tenho uma onda que está a chegar, ela chega com qualquer intensidade.
Pode ser qualquer altura possível de uma onda do mar. Bom, vamos então discutir estas regras para o movimento do fóton, que na realidade são as regras para o movimento de qualquer coisa. Mas eu vou descrever, por enquanto, as regras para o movimento do fóton. Como eu vou dizer as regras, elas são um postulado. Elas são algo que eu digo, eu decido. Não dá para derivar, não dá para sentar debaixo de uma árvore, pensar e dizer esta é a resposta. Eu tenho de dizer, é assim. E depois ver quais as consequências dessas regras. Quem esteve aqui na relatividade, lembra-se que eu disse que uma regra é a velocidade da luz é sempre a mesma. Era uma regra, não dava para pensar e chegar lá. Tínhamos de aceitar essa regra e depois ver o que acontecia a seguir. Aqui vamos ter de assumir, vamos ter de aceitar quais as regras que dizem o movimento das partículas. E depois, se conseguirmos ter uma regra para o movimento das partículas e várias previsões que funcionam, estamos contentes. Se temos uma regra só para explicar uma coisa, não é tão boa assim. Mas esta regra vai explicar muitas coisas, então vai ser uma boa regra, como vocês vão ver. Eu vou avisar, antes de começar a explicar, que é uma regra que parece totalmente louca. As regras da física quântica são algo que parece absolutamente de outro mundo. Parece ficção científica, parece impossível que a natureza se comporte de acordo com as regras da física quântica. Parece, de facto, algo totalmente louco. Se vocês estiveram no curso de relatividade e acharam que tinha coisas estranhas, como o tempo ser diferente, a simultaneidade, isso é tudo brincadeiras comparado com a física quântica. A física quântica é muito mais louco. As regras da física quântica são, de facto, na minha opinião, totalmente malucas. Então eu vou explicar quais as regras, o que acontece quando um fóton se desloca. E vamos explicar essas regras já imaginando um experimento. Vamos imaginar que temos aqui um espelho. Aqui uma parede. Aqui jogamos um fóton. Vamos pôr assim, é que jogamos um fóton daqui. E aqui, eventualmente, recebemos fóton. Aqui. Tudo bem. Então, a ideia que nós queremos pensar é que o fóton vem por aqui, bate no espelho e vai no fóton multiplicador. Okay. Isto é o que nós imaginávamos, é a nossa intuição, se quiserem. Nós pensamos que isto é o que acontece, certo? É assim que nós funciona um espelho. Você coloca o espelho e vê o amigo que está ali no mesmo ângulo. Aqui, este ângulo é igual a este. E é assim que nós temos a intuição que acontece quando vemos um espelho. Certo? Você tem um espelho aqui, eu vejo quem estiver ali, naquela direção. Concordam comigo? Ver, obviamente, são os fótons a entrar no nosso olho. Ok? Ora bem, isto é a nossa intuição básica, mas as regras para como funciona o movimento das partículas na física quântica são, na realidade, bem diferentes desta intuição. E, obviamente, depois temos de explicar porque é que a intuição parece que funciona no dia-a-dia, se a regra é tão diferente assim. Então, a regra começa com vários passos. Então, primeiro passo é, no emissor do fóton, quando o fóton sai, nós descrevemos o fóton estar a sair como uma seta para cima. Esta seta tem tamanho 1. Bom, tamanho, vamos falar do tamanho depois. É uma seta que está para cima. Esta seta
é como se fosse um relógio do fóton. É como se o fóton tivesse um relógio que começa meio-dia, quando ele começa a andar. Okay? Esse é o passo 1. Ele começa aqui, eu imagino uma seta para cima. Segundo passo, o fóton vai de um ponto A até B. Num tempo T, vai do A até o ponto B. O A e o B pode ser o A, o B pode ser um ponto qualquer, pode ser aqui, por exemplo. Ou pode ser aqui, ou pode ser no fim. O que é que acontece quando ela vai de A até B? A seta roda, como um relógio. Okay? Isto é, ela começa assim, para cima, e depois vai rodando. Roda, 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 roda. Talvez acabe assim, em B. Começa em A, roda, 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 chega ali a B. A velocidade de rotação da seta é igual à energia da partícula. Okay? Então, a partícula, o fóton de luz, tem uma dada energia e isso diz com que velocidade é que a sua seta interna roda. Okay? Tudo bem. Terceiro passo. Desenhamos a seta final no fotodetector para uma trajetória. Por exemplo, para aquela trajetória que eu desenhei amarelo, imaginem que eu comecei com uma seta que estava para cima. Ela rodou, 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 e depois de rodar muitas vezes, acabou assim aqui, por exemplo. Okay. Ok, tudo bem. Ela começou, rodou, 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 quando veio com esta trajetória aqui. Né? Ela veio por aqui, bateu no espelho, voltou para trás. E no fim, rodou e está naquela direção. Tudo bem, por enquanto... Quarto passo. O quarto passo começa a entrar as regras da física quântica. Não chega a estudar uma trajetória. Tenho de estudar todas as trajetórias possíveis, todos os caminhos possíveis. Então temos repetir o passo 3 para todos os caminhos. Por exemplo, temos o caminho, temos aqui a parede, o espelho. Também temos de considerar esta trajetória aqui, em que o ângulo não é igual. Por exemplo, este exemplo, começamos com a seta para cima e acabamos com a seta, ele rodou algumas vezes, sei lá, por exemplo, assim. Como repetimos para todos os caminhos, agora temos várias setas finais, uma por caminho.
Ok? Eu estou a dizer umas regras, não estou a explicar porquê. Estou a só de entender as regras e depois vamos entender o que é que está a acontecer. Ok. O que é que fazemos com estas setas todas? Quinto passo. Somamos as setas todas. O que é que significa somar as setas? As setas são como vetores, significa que eu tenho uma seta mais esta seta. Isto significa que eu coloco uma seta, coloco a outra onde ela acaba e o resultado é igual a esta seta aqui, que vai do ponto inicial para o ponto final. Certo? Adicionamos setas, colocando uma seta, o início de uma seta no fim da outra, e colocando todas e vendo onde vai o início e o fim. Ok? Concordam? Que é assim que se adiciona setas? Essa parte é fácil, certo? Vetores adicionam-se, colocando um vetor a seguir ao outro e vendo o início e o fim. Ok? Sexto passo. Agora temos uma seta total, que é a soma das setas todas. A seta total pode ser, por exemplo, assim. Este é o nosso objeto final. Esta seta total, agora, como eu adicionei as setas, vai ter um tamanho, vamos chamar R. R é o comprimento desta seta. Reparem, por exemplo, esta seta, se tivesse tamanho 1 e esta também tamanho 1, este comprimento é um pouquinho menor do que 1, né? Porque está aí para a frente, para trás, então aqui tinha, não sei, parece que é tipo 0.2 ou 0.3. Ok? E agora, então, o último passo diz que a probabilidade de o fotodetector tocar, de o fotodetector fazer barulho, ou seja, a probabilidade do fóton chegar ao fotodetector, é igual ao tamanho da seta ao quadrado. Ok? Portanto, estas são as regras, é assim que funciona a natureza. Na realidade, estas são as regras não apenas para fóton, mas para qualquer partícula. E como é óbvio, estas regras não parecem totalmente diferentes da nossa intuição. Isto parece uma coisa que não tem nada a ver com nada. Certo? De onde é que isto veio, estes passos todos, e de repente faço esta coisa assim? Ok? Mas antes de entendermos porque é que não é tão estranho assim, eu quero saber se alguém tem alguma dúvida relativamente a algum passo. Aqui, eu só quero saber se entenderam as regras. As regras devem parecer, neste momento, totalmente estranhas, deve parecer que não faz sentido nenhum, mas, do ponto de vista físico, mas matematicamente, entendem o que é suposto fazer? Aqui. O sétimo passo diz assim, eu agora tenho uma seta final. A seta final tem um comprimento R. Então, agora só preciso fazer uma coisa. É pegar no comprimento e fazer ao quadrado. R ao quadrado. R ao quadrado diz o quê? Diz qual a probabilidade do fóton chegar no fotodetector. Ok? É a probabilidade. Ele toca ou não toca? Toca ou não toca? E a resposta é, a probabilidade de tocar é igual ao tamanho da seta ao quadrado. A probabilidade de não tocar é 1 menos R ao quadrado. Ok? Alguma pergunta? Mais perguntas? Sim. Quando você diz que a gente tem que considerar todos os caminhos que o fóton pode percorrer, sim, você está fazendo referência ao cone de luz. Pode ser literalmente qualquer um, mesmo que seja fisicamente impossível. Vamos dizer dentro do cone de luz. E na última aula eu vou dizer que pode ser fora do cone de luz. É, mas hoje fica dentro do cone de luz. Não sabemos porque... É. O sétimo passo?
O sétimo passo diz assim, diz, no fundo, o que eu quero dizer é estas regras, depois de tanto trabalho, elas não dizem se o fóton chega ou não, só dizem uma probabilidade. Dizem, há uma probabilidade R ao quadrado do fóton chegar no fotodetector. Ok? É assim que a física quântica diz, ela só consegue calcular qual a probabilidade de chegar lá. Reparem que se eu colocar outro fotodetector aqui, eu repito os mesmos passos todos e descubro qual a probabilidade deste tocar. Então, se calhar eu vou fazer as contas e este tem uma probabilidade 99%, porque é a nossa intuição, mas este tem uma probabilidade tipo 1% de tocar. Okay? E 99 mais 1 dá 1. Ok, tudo bem. Mas para estudar qual a probabilidade de um fotodetector tocar, eu tenho de fazer estes passos todos. Passo 1 até passo 7. Como é óbvio, nós vamos agora estudar estes passos em detalhe para ver o que acontece e para ver que faz sentido. Mas primeiro eu quero só que entendam as regras e que vejam se acham que isto faz sentido ou não. Então tem mais perguntas? Deixa-me só ali atrás primeiro. A seta sempre roda no sentido específico? Sim, sempre roda no mesmo sentido. Não importa qual o sentido, desde que a gente decida uma vez. Escolhemos uma convenção e aí fica a mesma convenção sempre. Mas não importa qual a convenção. Pode ser qualquer um. Neste caso, eu escolhi o quê? Escolhi contra-horário, certo? Ali na figura está contrário ao ponteiro dos relógios. Mas pode ser qualquer convenção. Mais perguntas? Isso seria uma quebra de causalidade? A probabilidade do fóton chegar no... Seria... Está quebrando uma causalidade. Porque não seria... Se você está somando de quantas trajetórias, está levando em conta de todas as trajetórias. Sim. Estas regras parece que vai imediatamente dar problema. Parece que se eu... Estas regras parecem assim. Se alguém vai dizer que estas são as regras da natureza, elas parecem totalmente loucas, estas regras. Então vocês vão dizer, eu vou imaginar um experimento bem rápido que vai mostrar que isto não faz sentido. Que vai violar a causalidade, ou que vai dar um resultado que não tem nada a ver com a nossa intuição. Eu vou mostrar que é o contrário. Quando começamos a tentar ver o que acontece de acordo com estas regras, conseguimos recuperar a nossa intuição e descobrir coisas novas. Mas para isso temos de ver. Por enquanto, só quero que entendam as regras. O que é suposto fazer? Começar com a seta, rodar. No fim, tenho uma seta. Repetir isto para todos os caminhos. Somar as setas todas. Tenho uma seta total. O tamanho da seta total ao quadrado é a probabilidade. Okay? Essas são as regras. Essa é a regra. Certo? Essa é a regra. E eu disse, não vamos derivar a regra. Vamos dizer a regra e ver o que acontece. Okay? É uma boa pergunta. Será que a regra podia ser R ao cubo e não R ao quadrado? Certo? Será que podia ser R só? Será que podia ser raiz quadrada de R? Será que podia ser qualquer coisa? Bom, aí é como nós vimos no curso. É o que é que nós teríamos de fazer. Teríamos de ver, por exemplo, as probabilidades têm de somar para 1. Então, se eu começar a mudar regras, assim, a matemática falha toda. Eu estou a dizer umas regras que funcionam. Se eu mudar aqui para R ou para R ao quadrado, as probabilidades não vão adicionar para 1, vai dar probabilidades igual a 2, vai dar loucura absoluta. Mas isso vamos ver amanhã, no próximo sábado. Mais alguma pergunta? À medida, ela é como se fosse um relógio interno. Ela vai andando e vai rodando. É como se fosse... Ela está sempre a rodar. Depois chega, para. Repete vários caminhos. Soma as setas todas, tem a seta total. Cada caminho, ela vai andando e vai rodando. Okay? Ok. Deixem-me só dizer uma coisa, que esta velocidade é muito grande. Isto vai ser importante, mas na prática é uma velocidade grande. Ela roda muito rápido. Então, quando a luz vai daquela parede para aquela, ela roda muitos milhões de vezes. Não roda tipo uma vez e meia. Roda muitos milhões de vezes, dali para ali. É bem rápido.
Na realidade, vocês reparem, o que é uma velocidade de rotação da seta? É quanto ângulo ela roda por segundo. Ou seja, isto tem unidades de 1 sobre o tempo. Não é? É ângulo por segundo. O ângulo não tem unidades, portanto é 1 sobre segundo. Esta energia tem unidades de energia. Unidades de energia não são igual a unidades de 1 sobre segundo. Certo? Portanto, quando eu escrevo este sinal de igual, falta alguma coisa para as unidades baterem certas. Não pode estar certa exatamente assim. Certo? Não pode ser exatamente assim. Na realidade, a velocidade de rotação e a energia, a relação é que a velocidade é a energia a dividir por uma constante que tem as unidades certas, que se chama a constante de Planck. E a constante de Planck é necessária para a equação fazer sentido, para as dimensões de um lado e do outro estarem certas. E a constante de Planck, se vocês já viram algum, já viram aparecer provavelmente no espectro do átomo de hidrogênio, assim, em química ou em física, esta constante é muito, muito pequena. E por isso, ao dividir por ela, obtenho uma velocidade muito grande. Essa é uma velocidade de rotação. Não é uma velocidade física, nada está, a seta não existe, é um objeto matemático, como se fosse uma seta, e sim, pode ser maior do que a luz. Nem sequer tem as mesmas unidades, não é uma velocidade de metros por segundo, é uma velocidade de ângulo por segundo, é uma velocidade angular. Mais perguntas? A pergunta é porquê? Essa pergunta é o mesmo porquê que a velocidade da luz é igual para todos os observadores. Não é? É um postulado. Eu aqui estou a postular estas regras. E agora vamos ver as consequências destas regras. Todo este curso é consequências destas regras, se quiserem. Okay? Pronto. Estas regras são o postulado, são a regra básica da física quântica. E o resto vem depois. Agora podem perguntar. Matematicamente, o que significa esta seta que está a rodar? Isto parece um pouco... As regras não só são estranhas, como não parece algo muito matemático, começar a desenhar setas e colocar setas a rodar. As regras que descrevem esta seta a rodar, se quiserem que eu diga alguns nomes que vocês talvez já tenham ouvido, esta seta tem um nome, chama-se a função de onda... São só nomes, não é nada importante para o que eu estou a explicar. É só para se vocês já tiverem lido alguns livros de divulgação científica e quiserem associar a estes conceitos algum nome. Mas para explicar, não é importante. Estas setas são o que se chamam função de onda. E o facto da seta rodar, é, de acordo com as regras da física quântica, é o que nos diz a equação da física quântica, que é a equação de Schrödinger. A equação de Schrödinger é uma equação que o efeito que tem é dizer que a seta roda. Okay? Dá para matematicamente traduzir setas num objeto, que é uma função de onda, e essa função de onda vai mudando de acordo com a equação de Schrödinger. E isso é o que faz com que a seta rode. Mas isto não explica. Estou apenas a dar nomes para se vocês já tiverem lido em algum livro para saberem o que eu estou a falar. Tem. Não. A rotação é como se fosse num plano. É só um relógio imaginário que roda num plano. Sim, é o que está aqui. Energia da partícula dividido pela constante de Planck. Sim. Não, a equação de Schrödinger diz como é que a seta se movimenta. E eu já descrevi em figuras como a seta se movimenta. A equação de Schrödinger diz matematicamente como isso acontece. Se eu quiser saber os detalhes de como é que ela roda e tudo, uso a equação de Schrödinger. Mas para nós a figura chega. Ok? Dividida por 2π. Dividida por 2π. Okay? A pergunta era se era o H traçado ou o H. É uma constante, chama-se a constante de Planck.
Mas neste caso é com os dois pés. Na realidade, só porque vocês estão a perguntar, fizeram-me estas perguntas, vocês sabem que números é que são bem representados por uma seta? Números complexos. Quem sabe o que são números complexos aqui? Todo mundo sabe? Não. Quem não sabe? Ok, números imaginários, números complexos. Então, de facto, existem números reais, que são números que são positivos ou negativos. E existem números complexos que, na realidade, vivem num plano, não apenas numa linha. E o que a função de onda é um número complexo. E por isso ela é uma seta. E a equação de Schrödinger diz como é que este número complexo roda. Ok? E o número complexo é um número, como nós dizemos, imaginário. Não existe o número complexo. O que existe é o tamanho do número. E por isso é que a probabilidade é o tamanho e não o próprio número, porque esse número não é um número complexo, não podia ser. Ok? Mas tudo bem. Estas setas, se quem quiser saber, são números complexos. Ok, deixem-me enfatizar que o que está aqui escrito, esta parte, não é importante para os argumentos, é só para... Quem quiser depois procurar mais no Google e aprender mais, pode pôr estas palavras-chave, mas não é importante para entender tudo o que eu estou a explicar. Ok? Então, vamos ver, vamos entender as regras, vamos estudar então as regras em ação. Vamos ver como é que elas funcionam, o que é que elas dizem. Vamos tentar seguir estas regras e ver se faz algum sentido. Vamos tentar usá-las para este exemplo que temos aqui. Ok, então, temos aqui o nosso espelho. Temos aqui a nossa parede. O fóton sai daqui e chega aqui. E vamos representar, vamos escolher as trajetórias assim, que batem aqui num ponto e vão para aqui. Vamos dizer que este ponto é um ponto X, o ponto onde ela bate aqui. E vamos desenhar aqui um gráfico, que é quanto tempo a trajetória demora a chegar desde o emissor até o receptor, dependendo do ponto X onde ela bate lá embaixo. Ok? Então, o que acontece? Qual é o ponto onde demora menos a ir daqui até aqui? É a trajetória mínima, que é exatamente no meio das duas, quando ela bate e vai para aqui. Quando o ângulo aqui é igual... Este ponto, vamos dizer que este é x igual a zero, por exemplo. Aqui, zero, aqui. E este é o ponto que demora menos. Quando ela vai aqui, por exemplo, demora mais. Concordam? Que o ponto que demora menos é o ponto ali no meio? Sim? É evidente para todo mundo? Então, o gráfico é assim. Começa aqui. O mínimo é aqui e depois vai. Okay. Aqui seria L e aqui, por exemplo, seria menos L. Né? Menos L, L. Aqui estamos a descrever as várias trajetórias pela posição X em que o fóton bate no espelho. Quer dizer, cada trajetória é um x diferente. X igual a zero é a nossa trajetória favorita, a que bate no meio do espelho. As outras trajetórias são aqui. Esta trajetória é quando ela bate ali na esquerda e esta é quando bate na direita. Agora, o que é suposto fazer? É suposto
Eu vamos, vou desenhar este gráfico aqui. Eu quero este um pouquinho maior. Vou desenhar de novo. Então, o que é suposto fazer? Eu estudo esta trajetória e vejo uma seta. Deu uma seta. Significa o quê? Significa, esta é a seta final. Aqui quero a seta final. A seta começou para cima, rodou e acabou nesta posição quando a seta bateu aqui. Vamos desenhar a seta aqui. Assim aqui. Tudo bem? Ela rodou tipo 1.324.000 vezes. Ok, acabou naquela direção aleatória. Tudo bem? Aqui ao lado, o que acontece? Bom, aqui ao lado, ela andou mais tempo, ela andou menos tempo, rodou um número de vezes diferente. Rodou tipo 14 vezes a menos, por exemplo. Então, tudo bem, deu uma seta diferente, tipo assim. Ok? E aqui ao lado? Aqui ao lado, ela rodou outra vez uma quantidade diferente, tempo, rodou menos tempo, deu uma seta qualquer, sei lá, assim. E aqui? Aqui, ela rodou outra vez menos tempo, deu uma seta, não sei, assim. E por aí adiante, vamos só desenhar mais alguns exemplos. Aqui, ela andou menos tempo, deu uma seta diferente. E aqui, tipo assim. E aqui, mais, outro tempo diferente, assim. E aqui, sei lá, assim, etc. Ok? E agora, quando chegamos aqui ao mínimo, aqui tem alguma coisa interessante a acontecer. Vamos imaginar que neste ponto, ela rodou e acabou, sei lá, assim. Ok? Agora, reparem, aqui ao lado, à esquerda e à direita, como este valor é um mínimo, este tempo aqui à esquerda e aqui à direita é quase igual. Estamos perto de um mínimo. Ok? Como estamos perto de um mínimo, a seta aqui acabou praticamente na mesma direção do que esta, talvez um pouquinho mais para cima. E esta talvez um pouquinho mais para baixo. Mas são quase iguais, porque estamos perto de um mínimo. O tempo quase não mudou. Elas andaram quase ao mesmo tempo. Então aqui, perto deste mínimo aqui, as setas estão mais ou menos na mesma direção. Porque aqui temos um mínimo. Então os tempos são mais ou menos iguais. Tempos parecidos. Então elas rodaram ao mesmo tempo, acabaram mais ou menos na mesma direção. E aqui? Bom, aqui já rodou mais, já está outra vez numa direção aleatória qualquer, aqui outra direção, aqui outra direção, aqui outra direção, aqui uma direção qualquer, aqui uma direção qualquer. Ok? Agora temos estas setas todas, vamos somá-las. Isto é, estamos no passo, escrever estas setas todas, que passo era? Era o passo 4. Já estamos no 4, certo? Escrevemos uma seta para cada trajetória. Passo 5. Somamos todas as setas. Vamos somar todas as setas. Ok? Então vamos somar as setas todas. Vamos começar a desenhar. Vou desenhar aqui. A primeira era assim, para cima. A segunda, para baixo. A outra, para cima. A outra, para o lado. A outra para baixo. A outra para aqui para trás. A outra para baixo. A outra para cima. Estão a ver o que está a acontecer no início? E depois ali no meio? Ali no meio, uma deu assim, outra deu assim, outra deu assim, outra deu assim. Ok? Ali no meio, quando elas estavam todas mais ou menos na mesma direção.
E depois ali no outro lado a seguir, ali no lado a seguir, era uma assim, uma assim, uma assim, uma assim, uma assim, uma assim. Ok? Então vamos pegar no ponto inicial, está aqui, no ponto final, está aqui, e o tamanho total dá esta seta aqui. Ok? Mas o que é que nós vemos? Nós vemos que a primeira parte e a última parte não eram importantes. Aqui, elas tudo estava a cancelar. E aqui também. E aqui no meio é que é importante. Certo? Ou seja, o que acontece se eu chegar aqui no espelho e eliminar esta parte do espelho? Se cortar o espelho e colocar o espelho apenas daqui até aqui? Nada de especial. Estou apenas a tirar uma parte do espelho onde as setas cancelavam de qualquer forma. Então, qual a parte do espelho que importa? É, de facto, a parte aqui no meio. Esta é a única parte importante. Então, na prática, é como se a partícula viesse por esta trajetória. Ok? As outras, está lá ou não, não importa, porque elas acabam por cancelar. Então, voltamos a recuperar a nossa intuição. A nossa intuição, que o que era importante era ele bater no meio e voltar, voltou a aparecer de repente. As regras parecia que não tinham nada a ver, pareciam umas regras totalmente loucas, de setas a rodar e tamanhos e tudo. E agora o que é que estamos a concluir? No fim, depois de tanto trabalho, o que nós descobrimos é que a parte importante do espelho é esta aqui. Ok, isso era o que nós sabíamos, era o que nos dizia a nossa intuição. Se eu tenho um fotodetector aqui, a luz vem aqui, bate aqui e vai ali. Ok? Então conseguimos, de facto, recuperar a nossa intuição e ver o que acontece. Então, se eu pegar aqui, o que é que diz aqui? Então, qual é o resultado? Que tipo de previsões estamos a fazer? Estamos a dizer que, vamos desenhar, pode ser aqui. Então, estamos a dizer assim, estamos a dizer, a fazer aqui algumas previsões. Que é, se eu tiver aqui um emissor que envia um fóton, aqui está uma parede e aqui está o detector, se eu colocar aqui um espelho, um pequeno espelho, okay, é basicamente a mesma coisa do que se o espelho for muito grande. Okay? Porque só aquela parte do meio é que importa. Mas, estamos também a dizer que se eu pegar no fotodetector, tiver aqui uma parede e aqui um detector e colocar o espelho aqui, aqui não toca. Não tem barulho. Porquê? Porque se estamos nesta parte, aqui, em que se eu calcular o resultado destas setas total, né? Eu se fizer aqui as várias trajetórias aqui, estou a somar estas setas todas, que estão todas aleatórias, e no fim dá uma seta minúscula. E, portanto, esta seta está aqui super pequena, tem um R igual a 0.000001. É, quase nada toca. Se eu fizer este número ao quadrado, não vai praticamente nunca tocar. Okay? Se eu mover o espelho para aqui para o meio, já começa por vezes a tocar. Isso é exatamente o que a nossa intuição diz. Eu tenho o fotodetector, tenho aqui o emissor, tum, tum, se puser aqui um espelho no meio, começa a tocar. Se puser o espelho aqui, não. Ele bate, vai para cima, não vai para aqui. Se puser o detector aqui, também não. Não vai fazer assim a luz. Ok? Concordo? Portanto, isto é o que diz aqui, toca, aqui, não toca. E então, o que nós recuperamos, depois destas regras totalmente estranhas, recuperamos o que esperamos.
recuperamos a nossa intuição. Ok? Agora reparem. Bom, mas elas cancelam mesmo completamente? Certo? Mesmo completamente? Não exatamente. Dá uma seta pequenina. Certo? Quando é que elas cancelam mais? Quando é que elas estão muito boas a cancelar? Quando é que elas cancelam muito bem? O que é bom para elas cancelarem muito? Para ter setas em todas as direções? Por isso, sim, isso é uma razão, como ele disse. Quando as diferenças, quando começa a ter tempos muito grandes, começam os efeitos a cancelar muito. Tudo bem, isso é verdade. Mas se tivermos o mesmo experimento, o que é que eu posso, o mesmo experimento, então os tempos estão fixos, o que é que eu posso fazer com a luz para mudar estes cancelamentos, mais ou menos? Mudar a cor da luz, a frequência. A energia da luz. Se for muito energética, a seta roda muito rápido. Se roda muito rápido, cancela muito bem. Não é? Porque tem seta numa direção, noutra direção, numa direção, noutra direção. Ou seja, muita energia cancela muito bem e aí é mesmo só esta parte que é importante. Certo? Ou seja, vemos que mais energia para onde é que vai? Vai para a nossa intuição clássica. Certo? Rodo com muita energia, recupero o que eu esperava classicamente, que só bate no meio e acabou. Quando tem menos energia, elas já rodam, já não cancelam exatamente, posso começar a ter efeitos novos. Então, aí está o que eu disse no início, que a física quântica descreve os objetos que não têm tanta energia assim. Quando começa a ter muita energia, voltamos para a nossa intuição, para o que esperamos normalmente. Quando a gente, então, trabalha com partículas com muita energia, é mais benéfico usar intervalos pequenos? Sim, exatamente. É verdade, sim. A pergunta foi, então se estamos com muita energia e quero ver efeitos quânticos, a única hipótese que eu tenho é se os tempos forem muito pequenos. Aí pronto, já pode rodar menos. Agora, se for muita energia e tempos grandes, acabou. Não há efeito, não é, as setas vão totalmente cancelar, porque vão rodar muito rápido. E na realidade, estas regras funcionam para todas as partículas. Fóton, elétron, pessoas, tudo. Só que a seta da pessoa é mesmo rápida. E por isso, quando você joga uma pessoa, ela parece que vai por uma trajetória só. E não dá para ver que ela vai por todas as trajetórias possíveis. Porque todas as trajetórias que não são ótimas, cancelam. Completamente. Ok? Mas a diferença principal entre uma pessoa e um fóton é que a seta da pessoa é muito mais rápida. Ok? E a pessoa é um pouco maior. Ok? Que ela o quê? É possível. É. Nós vamos ver isso. Vamos ver. Então, a pergunta é, aqui estamos a explicar como é que estas regras que pareciam tão loucas começam a dar resultados que nós já sabíamos, afinal. Mas o que é também interessante é perguntar, e quando é que dão resultados novos? Quando é que começa a dar coisas diferentes? Não é? Porque as regras são bem estranhas e agora estamos a ver que dá a nossa intuição clássica. Quando é que dá algo diferente? Então vamos ver. Vamos imaginar agora, antes de ir para a pausa, vamos fazer aqui um experimento. Vamos dizer assim. Repara. Nós temos o nosso... Vamos repetir este experimento aqui deste lado. Ou deixa eu ver, quais são? São 11 horas. Não, vamos fazer uma pausa agora. Acho que entendemos como ver a intuição clássica. Vamos fazer uma pausa e começamos às 11h20. Então, a seta, a função de onda, ela vai calcular o estado quântico, vai? Então, a seta se apresenta em um estado quântico da partícula? E você Sim. Tem que somar os estados quânticos para calcular a probabilidade? Sim. Obrigada. Thank you.
acontece quando fazemos alguns experimentos é assim, já tem uma rotação de fundo, uma Terra está a rodar, por exemplo, né? Então, alguns experimentos importam, não é a rotação da seta, mas a rotação adicional da seta. Imagina que tem um material plano, as setas estão a rodar. Não, elas estão lá sempre a rodar. Agora tu queres um experimento, faz algumas alterações no material e agora algumas setas rodam um pouco mais. Então o que queres calcular é a diferença comparado com o que acontecia antes. Então aí, não pôr energia adicional nenhuma significa que